Maurício, bom dia. Graças a Deus, né, por estar aqui gravando mais um pequeno vídeo pro canal, né? E passamos esses dias, gente, sem gravar. Eu quero falar para vocês que é porque a Ayla estava internada, gente. Ela estava doente, né? Teve bem melhor e depois ela arruinou de novo, né? Então ela ficou internada desde sábado. Desde sábado não, desde. Ela passou 5 dias. Ela passou 5 dias, saiu ontem, tá? Do hospital, saiu ontem, pela manhã. Então, aí nós fiquemos sem gravar esses dias, né? Porque eu dependo muito dela e eu também tava cuidando do bebê dela. Esse dia todinho, fiquei com ele e não podia levar o bichinho nem pra mamar. Então, eu fiquei com ele aqui em casa cuidando dele e cuidando das coisas. Não tive tempo, né? Mas eu agradeço a Deus por mais essa oportunidade de estar aqui, né? Aí, gente, eu tava aqui pensando, né, pra falar sobre isso. E aí, hoje, eu peguei e falei, não, eu vou mostrar aqui, eu temperando aqui um chambaril, tá? Fazer um chambarilzinho pro almoço. Aí, eu resolvi mostrar pra vocês, tá bom? Eu sei que não é lá uma coisa tão assim, uma comida tão, mas é um chambaril. Muita gente gosta, tá? Meu esposo ama. Então, eu tô fazendo aqui, né? Aí, tô mostrando aqui pra vocês, eu temperando. Eu temperando, né? O chambaril. Aí depois que tiver cozido, arrumadinho também, vou mostrar pra vocês, tá? O jeito que vai ficar. Então, esse vídeo eu vou mostrar um pouquinho de cada coisa durante o meu dia hoje, tá? Tá um pouco corrido, mas eu quero mostrar um pouquinho de cada coisa, tá bom? Da minha rotina, novamente, viu? Porque dona de casa todo dia tem uma coisa, né? Então, é isso. Pois é, gente, eu falei pra vocês, pessoal, que eu ia mostrar meu chambaril, né, quando tivesse no ponto, tá? É só um chambarilzinho com um arrozinho, um baiãozinho de dois, como chama, né, o feijão misturado, olha aqui, ó. Aí eu coloquei uma mandiocazinha dentro, ó, eu acho que tá gostoso, ó. Agora eu vou colocar aqui pra a minha mãe, aí o baiãozinho, né, meu arrozinho misturado, que eu fiz também, né, pra acompanhar o chambaril. E um macarrãozinho aqui, ó, que eu fiz, tá? Coisinha simples mesmo, só porque já tem dias que a gente não fazia nenhum vídeo, né? Então, aí eu já tava com saudade de fazer. Aí, como eu tô muito ocupada agora cedo, né? Eu digo, não, vou fazer um pequenininho, olha. Depois a gente dá um jeito de fazer um maior, tá? Então, eu quero agradecer vocês todos. Esses dias também eu quero falar pra vocês, tem muita gente que comentou algumas coisas, eu não tive como responder. Eu tava muito atarefada, como eu já falei pra vocês, que a Ayla tava internada há 5 dias, tá? Mas a partir de hoje, em nome de Jesus, vai dar tudo certo, vai se normalizar tudo, tá bom? Eu agradeço a todos e peço que vocês não esqueçam de deixar seu likezinho lá, tá? E se inscrevam também, tá? Aquelas pessoas que estão assistindo, se tiver algumas sugestões, pode deixar, né? Aí nos... aí nos comentários pra mim, tá? Pra mim fazer alguma coisa. Pode pedir, gente. Se chegar ao meu alcance, eu tô fazendo, tá? De todo gosto. Que eu gosto de fazer, tá bom? As coisas que eu sei, viu? Aí vocês podem estar deixando lá nos comentários. O que, que vocês querem? Se vocês gostaram de alguma coisa que eu fiz. Se vocês quiserem que eu faça, repito, falo mais e acrescento mais alguma coisa. Vocês podem estar falando, viu? Viu, meus amores? Pode falar que eu vou fazer. E que Deus abençoe a todos, tá? E até o próximo.